Wellington é um dos 13 peritos do Laboratório de Toxicologia da Polícia Técnico-Científica de Goiás. Está aqui há 7 anos ajudando a resolver charadas criminais. Para a gente é muito satisfatório usar a ciência para, de repente, dar voz a alguma vítima que, de repente, foi calada, né? Alguma mulher que morreu, de repente, vítima de violência, né? Então, usando a ciência para conseguir desvendar um crime, com certeza, para a gente é uma satisfação muito grande, né? Os crimes misteriosos de grande repercussão dão visibilidade à perícia, mas o dia a dia é que dá trabalho. Na toxicologia, no laboratório, nós tratamos desde casos de Boa Noite Cinderela, que a vítima recebe alguma medicação ou que vai induzir ela a um estado de sonolência e que vai facilitar o crime, a perpetração de crimes. Recebemos aqui animais envenenados, tem acontecido muitos envenenamentos de animais, sabe? E isso às vezes não é tão falado, então, e dentre envenenamentos, acidente de trânsito aqui, esses casos que eu estou fazendo, a maioria é alcoolemia, que envolve acidente de trânsito. Tem acidente de trabalho também, tem vários outros, e além de envenenamentos, né? O laboratório tem uma abrangência bem grande. Mas os casos que mexem com a população também mexem com os peritos, com a diferença de que eles entram na história com poderes para resolver a trama. Foi o que aconteceu agora no caso Amanda Partata, a advogada que matou o ex-sogro e a mãe dele envenenados. A perícia chegou a examinar 300 amostras em poucos dias até confirmar a substância do crime. Foi desafiador porque envolveu uma série de análises que a gente já faz de rotina no laboratório, mas que demandou um trabalho de equipe muito grande, né? Então, como envolviam várias amostras, as suspeitas eram... tinha o bolo, tinha o suco. Foi necessário um trabalho de equipe muito grande do nosso laboratório para conseguir chegar a uma conclusão em relação a esse caso. Foi um caso bastante desafiador, tanto pela repercussão que ele teve, como pelo crime em si, né? Então, a gente trabalhou bastante no laboratório para poder conseguir chegar ao resultado final. Essa análise que o Wellington está fazendo neste momento agora é de um caso real de um homem inconformado com a separação, teria tentado envenenar a mulher colocando alguma substância no leite em pó que ela usava. O resultado dessa análise só deve sair em 30 dias, mas dá para ver na primeira olhada que há alguma coisa errada com o leite. Eu consigo ver alguns grumos marrons, de cor marrom, que não são comuns ao leite em pó e que pode ter sido adicionado depois por alguma outra pessoa. Mas também pode ser uma contaminação de qualidade ou, enfim, não posso... Ou sujidade do leite, da amostra em si. Depois daquela primeira análise, dos primeiros procedimentos, o material é trazido para esse outro laboratório aqui, que tem um aspecto mais tecnológico. E aqui o processo é finalizado. 10% de 1 ml vai virar mais ou menos toda aquela análise. A gente vai colocar nesse tubinho aqui e esse equipamento que o Pinto vai ler. Ele separa todas as substâncias. Nesse caso aqui é uma amostra de sangue. Vai separar todas as substâncias e vai falar pra gente o que é cada uma daquelas substâncias. E a gente vai fazer a leitura disso. O que for de interesse vai ser reportado no laudo. O Laboratório de Toxicologia de Goiânia analisa todo mês cerca de 100 amostras de substâncias de alguma maneira relacionada a crimes. Quem trabalha aqui geralmente tem formação em química, farmácia ou algum curso relacionado. A pessoa ela tem que ter uma formação de graduação superior. Então, a gente tem uma lei atualmente que cita quais são os cursos que a pessoa pode ter para entrar em Goiás como perito criminal. Então, não é qualquer curso superior que a pessoa consegue fazer o concurso para perito criminal. São cursos específicos, alguns da área da saúde, da área do direito, da contabilidade, de acordo com aquilo que a gente vai precisar aqui na perícia. A cada caso, você tem uma realidade diferente que você tenha que se desafiar a resolver problemas, né? O ambiente dos laboratórios cheira a produtos químicos e boas histórias policiais. Lembra os melhores filmes de investigação. Lembra muito a ficção. Claro que a gente tem os métodos científicos, eles são um pouquinho mais elaborados do que estão na literatura, então nas séries de TV. Mas lembra muito sim, viu? É um pouquinho semelhante. Claro que assim, os nossos prazos são maiores, né? Não é tudo tão rápido.
Mas lembra assim, bastante o que a gente lê e o que a gente assiste por aí. Depende do caso que chega, assusta a gente e a gente tem que ir atrás para poder ter o resultado. Então é bem emocionante, digamos assim. Investigadores costumam dizer que a prova pericial é a voz da vítima que não cala, mesmo depois de morta. Em algum lugar, noutra dimensão, quem sabe, não haja vítimas aplaudindo o trabalho silencioso desses profissionais. Quando entra o material no laboratório, a gente já fica assim, pelo menos eu, né? Eu já quero pegar ali e desvendar aquilo ali, tentar entender de fato o que aconteceu e principalmente dar a voz, né, àquela vítima ali, né? Nós recebemos, às vezes, as vítimas para coletar a amostra biológica, né? Então, agora, atualmente, eu estou coletado no IML, então nós temos contato com a vítima, então nós fazemos entrevista histórico e verificamos esses casos também, né? São os casos que mais deixam os peritos mais, né, tristes e realmente faz a gente, às vezes, tem dias ruins, assim, que é o que acontece. A gente acaba absorvendo um pouco desse sentimento. Traz uma satisfação, assim, a gente se sente muito honrado em poder colaborar com a população para poder ajudar a desvendar casos tão difíceis, assim, né, tão sérios.